Fazer aqui uma, o fechamento da feira. O grosso da feira é isso aqui, esse meio aqui, ó. E por aqui onde passam todas as pessoas, né, que vem fazer as compras. E eu já vou começar a fazer as minhas também. Eu não sou de ferro. Você passeia atraindo olhares, na terra, nos ares, no campo e na rua. Seu andar certo despertando. Para o Flamengo! Beijo dessa boca sua. Já tenho tudo do lado de plenos, em qualquer momento necessita olhadas. Se você cruza suas pernas, terra, deixa as minhas pernas desassossegadas. Seu corpo é um pecado perfeito. É como a caixa. Essa composição aqui também é de Zé Adalberto, do Caroço do Joá. Como é que eu vou pro céu desse jeito? Muito boa. É nóis! Que bom, né? Seus olhos falam nessa sua boca, minha visão louca, sempre um pouquinho. A que se sabe a sua voz aguda, segue os mais. Oi, garotão! Do Flamengo! Que projetou a sua anatomia, foi tanta harmonia, quanto conteúdo. A sua roupa enlouquece a gente, é tão transparente que. Oi, garotão! Se é. É, Vicente de Itabete. Eu tiro as fotos, os comentários. Eu boto num canal, Vicente de Paula, no YouTube. Valeu. Na passarela do meu coração, sua solução. Na bolsa. Olha, penteando o bigode. Todo mundo do bigode, vai com Deus, Deus te ajuda, meu irmão. Quem pode ir para quem não pode ir para lá. Se seu corpo é um pecado perfeito, como é que eu vou pro céu dele de peito? Se seu corpo é um pecado perfeito, como é que eu vou pro céu desse jeito? O poeta João Jesuíno não quis ir pra cantoria ontem. Não deu pra ir, não. Rapaz, ó a cantoria grande. Estamos muito perto da outra. Cara, foi muito. Foi uma cantoria sábado ali. Foi? Cuidado. Aí ainda outra. Tem que dar tá uma. Um mensal na moto custou aqui, cara. É, certo. Cantador de fora, eles não dão valor a gente. É? Numa festa vela que eu canto uma mulher, só quer ficar. Eles podiam dar uma forcinha pro cabo, né? Ele foi pro médico, né? O cabo chegava lá, desse vídeo com 10, assim, como é? Aí mais tarde, a gente cantar um balãozinho aqui. O cabo ia de novo. Aí o cabo tá dando valor a eles e ele não tá dando valor ao cabo. Pois é. Não existe mais.
Aí! Rapaz, eita, meu Deus! Essa política passa se Deus quiser. A gente, todo mundo, cada um, e cuidar no seu assunto. Saudade.